Olha só essa parafusadeira e furadeira que eu comprei na internet e quero mostrar para vocês. É da EOS Maxi Pro, ela vem com uma bateria de 12 volts, 1500 mAh, que oferece uma boa condição para você utilizá-la por um longo período. Tem também aqui o módulo que você pode selecionar de parafusadeira ou de furadeira até para concreto, duas opções de velocidade, manuseio do grip para você encaixar sua broca ou até mesmo no modo parafusadeira. Vem também ainda com um LED que você pode utilizar em locais mais escuros ou ainda para serviços noturnos. E ela vale muito a pena você ter na sua casa, na sua empresa, para utilizar de serviços domésticos e do cotidiano. Clique no card aqui embaixo e adquira uma.